Aconteceu na Câmara dos Deputados. O deputado federal Glauber Braga, do PSOL, e um integrante do MBL discutiram hoje dentro da Câmara dos Deputados. Após o bate-boca, o parlamentar expulsou Gabriel Costenaro aos chutes. Costenaro visitava gabinetes de deputados com motoristas de aplicativos para falar sobre o projeto de lei que regulamenta o trabalho da categoria. Foi quando, no anexo 4 da Câmara, o integrante do MBL se encontrou com o deputado Braga e os dois iniciaram a troca de ofensas. Em seguida, o parlamentar partiu para cima de Costenaro, o empurrou até a porta de saída da Câmara e o chutou. A confusão ainda se estendeu até o estacionamento. Depois do conflito, o deputado foi para o Departamento de Polícia Legislativa para registrar a ocorrência. À CNN, Braga disse que foi a quinta vez que Costenaro estabelece uma rotina de provocação. Em nota, o MBL afirmou que o integrante foi agredido e expulso da Câmara Federal a chutes pelo deputado e que Braga fez acusações contra o integrante do MBL. E após a confusão com o integrante do MBL, o deputado Glauber Braga se desentendeu com o também deputado Kim Kataguiri. Em meio ao bate-boca, Braga chamou Kim de defensor do nazismo. Vamos ouvir. Repete o que está falando. Fala o que você acabou de falar. Defensor do nazismo. Ótimo, seus colegas já foram condenados, você vai ser condenado também. Defensor do nazismo. É, pois é. Pode ir lá. Condenado. Não foi valente condenado. Entra com processo. Fala aí, entra com processo. Eu só quero que você saiba o seguinte. Repete. Só quero... Defensor do nazismo. Ótimo. Grava ali. Eu só quero que você saiba o seguinte. Mas você fala, eu só quero que você saiba o seguinte. Cada vez que eu estiver num lugar e os marginais do MBL... O moleque tá parado, você foi pra cima. Vierem querer intimidar. Vierem querer Baixa a mãozinha. Para começar, baixa a mãozinha. Não vou baixar não. Vem baixa a mãozinha.